E aí, pessoal? Hoje eu vou dar mais uma dica para vocês que querem tocar rápido, por exemplo, com palhetada, ou não necessariamente rápido, mas com uma sonoridade um pouquinho diferente. Essa técnica se baseia muito no que o Paul Gilbert faz. É o seguinte: às vezes você quer palhetar todas as notas. Não tem nenhum problema com isso, é legal também, soa bem. Uma dica interessante é a seguinte: experimente misturar palhetada e ligadura. Você pode palhetar. Vamos pegar um shape aberto. Ó. Vou pegar um shape aberto aqui em Lá menor. Tá, ó. Ok? Experimente fazer o seguinte: você pode palhetar as três primeiras notas e ligar as próximas notas embaixo, ó. Ou. Você pode fazer o contrário, ligar e palhetar. Ok? Isso permite que você toque de uma forma bem veloz. O Paul Gilbert, às vezes, ele até começa com a palhetada para cima, dependendo do padrão, se vocês observarem um pouquinho. Então, isso fica a seu critério. A ideia aqui, eu quis passar mais a ideia para vocês de misturar então palhetada e ligadura. Isso é muito legal quando você precisa também de muita velocidade, por exemplo, né, vocês podem estar ligando e as três aqui embaixo, ó, eu liguei e palhetei as de cima. Ok? O Paul Gilbert às vezes costuma também fazer o seguinte: em vez dele ligar e palhetar como eu fiz, ele palheta e liga. Ok? Então vai depender assim do que você se acostumar mais, do que você gostar mais. Experimente então estar fazendo, estar aplicando essa técnica, essa dica, tá bom, pessoal? E é isso aí. Dá para tocar bem veloz com essa ferramenta, tá? Mas lembrando, velocidade não é o alvo principal. E sim você tocar de uma forma mais limpa, uma forma mais solta, uma forma que fique fácil para você tocar, tá? Que não seja sempre aquele esforço. Técnica tem simplesmente que nos ajudar a tocar, a expressar o que a gente está querendo naquele momento. E a gente não deve ficar escravo daquela técnica, tá? Então é isso aí. Essa foi a dica de hoje. Um abração e até amanhã.